Olá, sejam bem-vindos a este vídeo. Este bebedouro foi feito com materiais reciclados e é um bebedouro para galinheiro rústico. Portanto, é um bebedouro automático, tem aqui um sistema que era de um autoclismo. Eu fiz uma boia de esferovite e apliquei aqui no fundo, portanto, aqui neste recipiente. E depois tem aqui a base, é feita da base de um vaso de flores. E este bebedor tem um sistema de esgoto, tem aqui um esgoto para fazer limpeza. Portanto, é um bebedouro que pode ser utilizado para um grande número de aves, uma vez que pronto, o bebedouro está instalado. Vou ligar a água para ver como é que funciona. A ideia é que a água fique aí a cerca de meio centímetro do bordo superior aqui do prato. Thank you.
pronto. Parece que vai ficar assim. Agora vou tirar um pouco de água para ver se a boia está a funcionar corretamente. Exatamente, está a sair mais água agora porque eu vazei ali um pouco da água no esgoto, tirei a tampa do esgoto. Pronto, este bebedouro torna-se muito prático e higiênico porque além de ser abastecido automaticamente dando para um número, para uma grande quantidade de galinhas, tem o esgoto, tanto que quando a água estiver suja, basta tirar esta tampa, a água sai, a água suja sai, e depois, se for necessário, basta passar com, eu costumo, vou utilizar uma trincha, já fazia isso no outro bebedouro, passo com uma trincha, para tirar a sujidade que estiver agarrada e depois passo com um pouco de água limpa e pronto. Neste caso aqui até poderá ser utilizada a própria água que sai, que vem do depósito, e limpar, passar com uma trincha e limpar. Portanto, agora vai subir novamente até o nível e depois aqui o sistema bloqueia a água. E conforme a água for descendo, conforme as galinhas forem bebendo, a água vai sempre sendo abastecida, portanto vai estar sempre com água limpa. Eu aqui deste lado tenho um outro bebedouro idêntico a este, só que este o sistema é praticamente o mesmo, tem um esgoto, só que é abastecido com um garrafão de água que eu coloco ali portanto, no centro do bebedouro. Tem lá um tubo onde eu enfio o garrafão e conforme as galinhas vão bebendo, portanto a água vai também sair do garrafão para o prato, para o bebedouro propriamente dito. Portanto, digamos que é um bebedouro semi-automático.